Salve, Maria Imaculada! Cheguei chegando com as mãos cheias de estrelinhas. E eu vou te explicar o que é tudo isso que a gente está preparando para homenagear Nossa Senhora, Nossa Rainha. Mês de maio é um mês a ela dedicado. E a gente preparou essas estrelinhas aqui, são artesanais, tá? Elas fazem parte desta homenagem que a gente vai fazer para Nossa Senhora. Ó, a cada novo millet conquistado nesse mês de maio, uma estrelinha na coroa da mãe. A cada doação que você, colaborador, realizar, vai mais uma estrelinha para a coroa da mãe. Você já imaginou como que a coroa de Nossa Senhora vai ficar no final do mês? Vai ficar maravilhosa, não é mesmo? Então a gente vai fazer essa dinâmica nos estúdios da Rede Imaculada de Comunicação. Você vai participar dessa homenagem, porque eu quero ver teu nome nessa estrelinha aqui. Se você não é colaborador da Milícia da Imaculada, você pode dizer o seu sim à evangelização hoje mesmo e ser uma dessas estrelas para coroar Nossa Senhora. Entre em contato com a gente, diga o seu sim hoje mesmo. Agora, se você já é um colaborador, você também vai participar da homenagem. Por quê? Teu nome vai estar aqui na estrelinha, porque você vai fazer a sua doação. Seja a sua doação mensal, seja a sua doação extra, porque a gente está num mês muito especial para a Milícia da Imaculada, que é o mês da nossa campanha Eu Acredito no Amor. Então, gente, toda essa reflexão, ela existe porque a gente sabe, Nossa Senhora, ela quer ser coroada com o nosso amor, com a nossa gratidão e com a nossa missão diária, com a nossa missão de batizados, com a nossa missão de discípulos de Jesus Cristo. Essa é a coroa que Nossa Senhora quer receber. E nada melhor do que esse gesto concreto para a gente manifestar todo o nosso amor e a nossa gratidão à nossa mãe querida. Então, ó, não deixe o mês de maio ser mais um mês, passar em branco. E não vamos coroar Maria somente com flores que murcham, que passam. Vamos coroar Maria com o nosso trabalho e com a nossa presença na Milícia da Imaculada. Participe desta linda homenagem, coroando Nossa Senhora com as estrelas da evangelização como rainha das nossas vidas.